Olá, muito boa tarde. Hoje é dia 25 de março, estamos ao vivo 15 horas aqui sempre na Exame com fiz em Exame. Só que hoje eu fiz Infra em Exame. Vamos falar de um outro produto, vamos falar de infraestrutura. Você é investidor, investidor de fundo imobiliário, eu sei, eu noto isso, tem olhado para outras estruturas semelhantes que o mercado começou a disponibilizar. Semelhante, negociado em bolsa, final de código 11, B3, vamos dar um jeito nisso, B3. Final de código 11, paga rendimento e aí é entra de imposto de renda. Opa, parece fundo imobiliário, né? Será que é? Não, não é. São várias estruturas, mas tem similaridades e o melhor tem diferenças. Melhor por quê, professor? Para diversificar a carteira, não é? Diversificação: a gente coloca diversas classes de ativos diferentes. Quanto mais a gente conseguir setores diferentes, segmentos diferentes, melhor ainda para diversificar. Mas é que eu gosto muito de fundo imobiliário. Eu sei, eu também gosto. Então tem produtos similares no sentido da dinâmica de te distribuir rendimentos constantes e isentos de imposto de renda, mas que vão te levar a um outro mundo, a outros setores. Então aí mesmo você que gosta tanto dos seus fundos imobiliários, consegue incluir outros veículos que não vão te deixar sem renda mensal ou, enfim, são bem parecidos nessa dinâmica mas que sim vão abrir o seu leque de investimentos, inclusive um, um papo que a gente vai ter já já da, da questão regulatória, né? Estamos lá com a, esperando aquela decisão da CVM a respeito dos fundos imobiliários. A gente vai ver daqui a pouco que nos fundos de infra a, a regulamentação é outra. Então não há essa dúvida, essa questão de como calcula e distribui o, o rendimento, por exemplo. Enfim, já viu que tem muito papo que hoje é dia de aula mesmo, né? Uma entrevista, uma conversa para a gente aprender sobre um novo segmento de mercado. Para isso, eu e você vamos conversar com o Luiz Buffoni, que é gestor do BDIF, f 11. Termina em 11 é fundo imobiliário? Não, é fundo de investimento em infraestrutura. Parece fundo imobiliário? O que é igual? O que é diferente? A gente começa essa conversa vendo um material que ele preparou com todo cuidado para que você entenda isso. Hoje, é o professor Luiz, eu estou aqui só perguntando e aprendendo. Luiz, muito obrigado pela, pela participação e, de fato, estou curioso e tenho certeza que quem está acompanhando também para entender isso, assim, o que é similar e o que não é nesses dois produtos. Eu sei que você já investiu em fundo imobiliário, já aprendeu tomando uns prejuízos também, né? maneira possível, né, mas, mas... <laughs> Ou a melhor, aquela que você não esquece nunca mais. <laughs> Conhece os mercados, né? Conhece os mercados, mas a sua, a sua área é fazer gestão de fundos de infra lá no BTG Pactual, né? Perfeito. Então, primeiro ato obrigado aí pela oportunidade pelo espaço exatamente né? eu trabalho no BTG aí é, desde 2015 sempre focado na área de infraestrutura sempre fiz crédito em infraestrutura é, e a gente viu no mercado né, recentemente que é, principalmente o principalmente investidor de varejo começou né a migrar muito para esses ativos quanto mesmo fala né ele quando vê incentivo fiscal é, é, os olhos brilham brilham <laughs> então é, a gente viu que é um mercado que né, tem muita venda de debênture direta, tinha muito fundo de infraestrutura aberto, mas existiam poucos fundos de infraestrutura listados. Uhum. E a gente então é, seguiu né, para fazer um fundo, participar esse mercado que está em franca ascensão. E nesse âmbito, né, a gente hoje, como a gente é uma asset é, é, grande, né, a gente não está ligado a nenhum grande banco, somos uma asset por definição independente, é, mas somos um grupo grande. A gente tem é, uma série de áreas. Então, a gente, a gente conhece fundo imobiliário, a gente tem Fipe a gente tem FIINFRA, a gente tem é, uma gama completa de fundos e a gente viu que tem muita é, dúvida ainda. Uhum. Né? Então, e que é natural, né? tem muitos fundos que começaram a emergir agora e aí é, é, eu fico feliz aqui de ter a oportunidade da gente mostrar né, o que, que é a diferença e a similaridade de cada um para o pessoal entender e fazer a sua escolha de investimento da melhor forma possível. O próprio FIINFRA, ele é. Razoavelmente novo, né? quanto tempo que isso é regulamentado? Uns três anos, mais ou menos? Foi regulamentado final de 2019 pela CVM, não existia essa modalidade ainda. Sim. que existia na época era o Fundo de Renda Fixa... De Crédito Privado. De Crédito Privado e tinha uma figura que era o FDIC Infra. Uhum. Né? Só que isso também, é o Fundo de Investimento em Direitos Creditórios, ele é um nome que assusta um pouco, né? Sim. Porque a regra é que FDICs é, investam em... É, créditos de maior risco pulverizado antecipação de recebíveis e tinha essa figura do FDIC Infra então a CVM para trazer uma estrutura mais flexível né que fazia mais sentido para negociar debentures criou o Infra no final de 2019 e começou a ser usado mais com a nossa a, a introdução aí ao longo de 2021 e aí por regra o, o Fidic ele pode tanto ser aberto como fechado quando com é aberto quando é fechado sendo o condomínio fechado você consegue listar as cotas dele na bolsa. Perfeito, né? é isso aí. Ele traz de diferenças, né? Ele tem, diferentemente de um fidic ele traz um pouco mais de segurança ao investidor no sentido que ele tem a própria CVM coloca regras, né? De concentração máxima, né? Coloca regras da lei de alocação mínima em debentures de infraestrutura. Então ela traz um arcabouço regulatório que já é muito testado no mercado, né? Que uhum. é uma regulação que existe há muito tempo. E traz isso para, o para os debêntures de infra, que traz um pouco, né, traz mais esse conforto. E a listagem, né, a B3 hoje lista basicamente fundos isentos. Então, como é um fundo isento de infra, conseguiu entrar. Então, eu falo sempre para as pessoas que têm interesse em investir em debênture, que na minha opinião o melhor, melhor veículo para isso é um fundo infra. Antes tinha que ser um fundo de investimento em renda fixa de crédito privado, porém, você tinha que abrir mão da isenção fiscal. Porque o fundo de renda fixa é tributado. O infra não. O FINFRA é isento. Ele traz para dentro da estrutura profissional de gestão a isenção de imposto de renda. Então é, na minha opinião, o melhor veículo para investir em debêntures. Por quê? Não é nada simples fazer análise de risco de crédito de uma debênture e fazer o acompanhamento do risco de crédito da debênture. Como o investimento é retorno ajustado por risco, se eu não sei entender o tamanho do risco, eu jamais vou saber se o retorno está. Está satisfatório. Pode retornar 30% ao ano, mas se o risco é gigante e se eu não sei qual é o tamanho do risco, eu não sei avaliar o investimento. E o investidor comum, pessoa física, claro que tem dificuldade disso. A gente está falando de pessoas que não são do mercado financeiro. Então, deixar um profissional fazer gestão disso, para mim é essencial. Mas a ferramenta que existia antes era a manca, agora não. O FIINFRA é a ferramenta para isso, que me permite é, terceirizar a gestão e ainda manter a minha isenção de imposto de renda. Então é um produto que tem muito a crescer, a gente está começando a ver crescer, mas vai crescer muito ainda. E que o investidor de fundo imobiliário, de fato, tem uma facilidade maior de entender a dinâmica. Agora falta o papel que você veio fazer aqui, que é explicar a diferença do ativo. Né? Quando eu compro um fundo imobiliário, estou comprando imóvel. Quando eu compro um, um FII, estou comprando o quê? De quais os segmentos? Então para isso você já percebeu que tem assunto para caramba, né? Quer começar a mostrar o, o resumão, o material que você fez aqui, comparando os FIIs infra e os fundos imobiliários? Vamos lá, vamos lá. Se colocar na tela aí, a gente passa. Olha que legal aqui, ó. Então, primeiro ponto, a gente está fazendo aqui um paralelo entre né, os FIIs, que é, o pessoal já conhece, e os diferentes veículos para investir em infraestrutura de maneira né, em, em bolsa. O que acontece é que os FIIs, ele é um. É um instrumento só, né? então sendo é, seja com risco de equity ou risco de dívida é tudo fi. No mercado uhum. de infra isso acabou segmentado né, em duas estruturas diferentes. Uhum. Então o principal paralelo quando se ouvia é, o pessoal falou, cara tenho aqui vou investir em um fipe. Fipe na esmagadora maioria é risco de equity. Então se compara a um fi de tijolo. De tijolo. Que é... Mas, o fipe compra um pedaço da empresa, isso. compra, ele é sócio da empresa. Isso. Exato, ele é dono da empresa, sócio, né, pode ser 100%, minoritário, uhum. e ele se serve dos dividendos da empresa de muito uma maneira como o, o FII de tijolo se serve, né, do aluguel, né, ou das receitas que uhum. aquele ativo gera. Quando a gente vai para o FII de papel, né, ele já é um instrumento de dívida, e é aí que o FII infra ele, ele tem essa comparabilidade, que aí é no caso do FII de papel, né, a receita vem dos proventos daquele instrumento de dívida. Então, é do juro o que o investidor paga, né, que, o, que o empreendedor paga pelo dinheiro que ele pegou emprestado via um CRI. Uhum. E, no nosso caso, é a mesma coisa, só que, em vez de ser um CRI, torna-se uma debênture de infraestrutura, é que investe nos setores de infra, não mais no setor imobiliário. Então, é bem parecido mesmo, assim, o fundo é listado em Bolsa, o fundo de, de CRI, eu falo que é uma estrutura tão dinâmica que é um fundo de renda variável... Que só tem renda fixa lá dentro. Posso comparar o FINFRA também e dizer que ele é um fundo de renda variável, as cotas flutuam bastante na bolsa e o dividendo que você distribui, embora venha de uma carteira de renda fixa, ele pode variar. Pode variar. Então, no nosso caso, isso depende, né? Hoje é uma, essa indústria está crescendo, né? ela tem alguns fundos que têm políticas diferentes de distribuição. A nossa tese, né? É, tem gente que, enfim, compra o ativo e conforme o ativo vai pagando vai pagando vai né, revertendo isso para o investidor então pode se distribuir o PCA ou não né? no nosso caso a gente tanto distribui o rendimento da carteira quanto os ganhos de capital das operações que a gente faz uhum. porque que nem um fio de papel que ele pode se achar alguém que quer comprar o cri dele mais barato uhum. né? ele pode vender original uma outra operação troca ali e tem um ganho de capital né vende né, com alguma algum ágio, a gente também pode fazer isso né, isso aí vira um ganho adicional que a gente distribui para o cotista. Sim. E pela regulamentação, o FII Infra pode investir em CRI também, né? Pode. Ele pode investir. Ele pode investir um percentual é, um pouco menor. Né? Então, até interessante porque o FII Infra, ele não precisa investir 100% em debentures de infraestrutura. Ele precisa investir é, no mínimo 85%. Então, a gente pode comprar ativos, né, debentures que por algum motivo não tenham isenção fiscal, ou até mesmo comprar CRI, etc., para dar um retorno adicional e trazer, principalmente caso de debêntures não infra, um incentivo fiscal que o investidor não teria se comprasse diretamente. Então, mesmo se você tiver 10, 15% alocado numa debênture normal, que seria tributada, o, o faturamento, do, né, o fundo recebe aquele juro da, da debênture e distribui isento? Isso, exatamente. Interessante. Exatamente. Então. Esse aí é um, é um benefício né, que o veículo traz. Até o limite de 15% Isso aí. No, no máximo. Então, começando a entender aqui o seu, seu material de aula, eu deveria entender um FII infra como se fosse um fundo imobiliário de papel. Só que ao invés de CRI, ele vai ter majoritariamente debentures. Perfeito. Isentas de, de imposto de renda. Com um detalhe que, no, no fundo de papel, eu sou isento no, no rendimento. Mas se eu vender cota com ganho de capital, eu tenho que pagar imposto de renda. O FINFRA, ele é isento nos dois casos? Ele é isento nos dois. Então, tanto no rendimento quanto na alienação de cotas, a isenção para a pessoa física é total. Isso é garantido porque, como a gente falou, é a regulação né, do, do, das debêntures de infraestrutura e dos fundos de debêntures de infraestrutura é a Lei 12.431, que uhum. é diferente da lei que regulamenta os fundos imobiliários. Sim, Sim. isso que a gente estava tá falando também da diversificação, né? se diversifica é inclusive isso. Eu até passei, pulei uma parte aqui do que você já tinha pensado, né, que são as similaridades, essa comparação então, de fundo de papel com, com FII infra. Ou seja, daqui em diante, já não vamos nem pensar em fundo de tijolo. Né, vamos comparar com o que deve ser comparado. Um FII Infra deve ser comparado com um fundo de, imobiliário de papel. E aí ele montou mais um quadro das similaridades e das diferenças. Quer comentar as similaridades, né, começando por elas? Claro. Então, como tu mesmo adiantou, né? as similaridades é que os fundos são fechados, então o FII infra-listado, é assim como um FII de papel, ele é fechado, listado em bolsa, é, paga rendimentos periódicos, né, que também são isentos de, de imposto de renda, e eles investem em títulos de crédito privado. Uhum. E aí as similaridades, né, de uma maneira geral, terminam aí. O que a gente tem de diferenças? Primeiro, o que a gente falou, que é o perfil de risco, né? uma coisa a gente investir. É, o FII de papel investe, querendo ou não, em ativos imobiliários, na sua grande maioria, né? então o risco do ativo subjacente é imobiliário. Já no FII infra, a gente investe em projetos de infraestrutura. Então, como isso se traduz, né, do, de onde vem o dinheiro? De uma maneira bem simples: né? no fundo imobiliário, o dinheiro, de um jeito ou de outro, ele vem né, do aluguel, do arrendamento, da venda daqueles imóveis uhum. que né, compõem o, o portfólio. Nos FII infra, ele vem de tarifa de serviço. Vem de pedágio, vem aí do, né, da operação daquele projeto e do direito que ele tem de explorar aquela região né, ou aquela infraestrutura. É uma dívida que a empresa tem e, e o fluxo de caixa dela para né, honrar com o serviço dessa dívida, para pagar a dívida, é de algo ligado à infraestrutura. Exato. E quando a gente fala de infraestrutura, são investimentos que não são especulativos, né? são investimentos de longo prazo. Tem lá seus riscos, daqui a pouco eu vou te perguntar é, sobre isso com toda certeza. Mas, em geral, a gente está falando de concessões de muitos anos e de coisas que, para quem lembra do Banco Imobiliário, são as utilities, né? Aquela cartinha que todo mundo queria, né? Porque pagava bem, <laughs> não né? é isso? Aqui é água, é luz, transporte, né? pedágio e tal. Então, são coisas que costumam ter um, um fluxo de caixa mais previsível, mais constante. Nada que não possa passar por problemas como na pandemia. Certamente, você viu uh, metrô, né? Você viu exemplos... Aí é, disso. Mas então, a debênture em si é uma dívida. A empresa tem que pagar a dívida. Como ela vai pagar, não é problema meu. Ela tem é que exatamente. me pagar. Agora, da onde vem o dinheiro para ela me pagar? De operações de longo prazo com fluxo de caixa geralmente bem previsível. né? Exatamente, exatamente. É, e aí, o que a gente vê né, muito, essas debêntures, esses ativos de crédito, a gente olha muito, tem uma pergunta que é, né, como a companhia gera dinheiro e outra, quais as garantias que eu tenho para incentivar Isso, é que verdade. ela vai me pagar. Porque se eu emprestar dinheiro e não exigir nada em troca, a chance do cara me pagar é menor. Né? Sim. Então, quanto mais ali ele, como se uma empresa com, acaba entrando em problemas, ela vai, provavelmente, né, vai tender a pagar as dívidas que tem garantias que, que dão mais problema para ele caso ele não pague, uhum. né e isso é o que a gente é, aí entra nesse ponto né que é importante principalmente quando vai se olhando debentures com maior retorno com maior é, prêmio de risco etc fica cada vez mais importante entender de onde vem o dinheiro e entender pô, se o dinheiro não vier nessa né, companhia Exato. tiver um problema como que eu vou ser repago como que eu vou puxar esse dinheiro de volta a gente olha muito aí essa parte né das garantias e dos incentivos então, é, é, isso é super importante, né? Pensar em risco é pensar no que pode dar errado. Se tudo vai dar certo, ah, maravilha, mas se tudo vai dar certo, jogar na loteria que você vai ganhar na Mega Sena toda semana. As coisas saem do nosso controle, as coisas dão errado. Então, a gestão de risco é pensar no que está errado e precificar isso, que é outro papel importante do gestor. Às vezes tem uma debênture, tenho certeza que tem debênture, que você não entra no IPO, espera um tempo, compra ela no mercado secundário, ela ficou melhor precificada, né? Mas melhor precificado em relação a quê? Ao risco que ela oferece. E não significa que é um risco que você não está disposto a tomar. Mas não por um retorno X. X mais alguma coisa, aí a equação fecha. Né? Nesse sentido, no mercado de, de fundo de papel, tem muito aquela diferenciação de high yield e high grade. Nesse mercado de debêntures de infra, no, no mercado de debêntures eu sei, mas... Tem uma debenture de infra que seja high yield, ou seja, que tem um risco bem mais alto, uma rentabilidade mais alta, ou em geral elas têm um nível parecido de risco? É, tem, sem dúvida tem. A gente vê, primeiro, as debentures é, que tem rating, né, a maior parte delas, que são as AAA, que seriam as high grade, elas têm um prêmio de risco muito baixo. Então uhum. a gente olha, muitas pagam é, o equivalente a NTNB. Mais um prêmio de risco que às vezes é zero, é, é 20 BIPs, às vezes Sim. negativo. Né? E são ativos que eles não têm muito risco de crédito, é muito mais um risco de mercado e a isenção fiscal é, em comparação ao NTNB. Uhum. Só que isso normalmente é um os nomes grandes, que todo mundo conhece, né? que é o pessoal que. empresas que elas conseguem se financiar é, tranquilamente. Conforme a gente vai procurando maior retorno, são projetos, às vezes, que têm... É, tem algum risco de construção? São projetos que são talvez não de sponsors tão conhecidos. Né? Então, uma coisa é bom: a CPFL vai fazer é, uma nova usina hidrelétrica. Isso aí todo mundo pôr risco. CPFL legal e tal. Quando a gente olha, sei lá, um grupo menor, um grupo local, pouco que está com um super projeto, né? com pô, já projeto praticamente construído, muito bem equacionado, é, é um risco que é um, paga um yield maior porque não tem tanto mercado. E é um risco que, pô, a gente gosta bastante, entende, acompanha, né? E é muito importante isso, né? Ficar acompanhando, ficar vendo, pô, a obra uhum. como é que está indo, a operação como é que está indo. É olhar muito mais no detalhe é, e eu concordo 100% contigo. Quando a gente começa a ir mais para o risco, eu acho que sai um pouco do escopo da pessoa física porque requer um acompanhamento é, mais constante ali do risco e ajuste, né? A gente, como tem um portfólio ali, se a gente vê que algo, pô, não está... Nem, não é nem problema, mas o que você falou, pô, o, o prêmio ajust, não tá ajustado ao risco não tá bom. A gente troca, a gente tem esse mandato né, de fazer essa liquidez e de girar a carteira. Ainda nessa comparação, quando você falou lá da debênture da CPFL, geralmente ela vem clean, como se fala no mercado financeiro, não tem garantia nenhuma. Debênture simples, quirografária, subordinada e tal. Quando vai para um pouco mais de risco já tem um prêmio, já tem um retorno a mais que justifica isso, mas você também se certifica com garantias. Sim, sim. É, é muito... A CPFL, por ela ser uma empresa muito conhecida, né, tem, isso, é, tem muito acesso ao mercado, ela tem uma, uma credibilidade grande no sentido, assim, todo mundo tem a sensação de que se ela tiver algum problema, ela vai estalar os dedos e vai conseguir dinheiro de algum lugar, né, vai aumentar capital vai, enfim, vai usar suas reservas, vai refinanciar e vai resolver o problema. Quando a gente vai para ativos que a gente isola mais o risco, né? ou seja, eu estou olhando este projeto, vou desenvolver esse projeto. Uhum. Nada mais natural do que eu tenha, né, e que esse projeto, se tiver algum problema, a garantia fique para mim, ou se o projeto fique para mim. Né? De maneira geral, a gente é, blinda a dívida de maneira que eu, vamos dizer que um projeto custou 10 milhões de reais, né, é, a gente faz uma dívida de 7 milhões e o acionista coloca 3 milhões. Uhum. Simplesmente. Quando a gente pega o projeto em garantia, eu não, não estou pegando nada mais do que o dinheiro do acionista em garantia. Né? Porque eu estou, para pagar uma dívida de 7, eu estou pegando 10. Certo. Então eu fico com esse espaço a mais e isso traz né, é, uma, uma segurança maior, até em relação aos veículos de equity, porque o equity tu fica no 30. Então se uhum. der algum problema no ativo. É como acontece né? é nesse, nesse tipo de desenvolvimento, sobe menos dividendo, recebe-se menos, o yield do fundo é menor. Uhum. Nós aqui, nosso instrumento é de dívida. Recebe primeiro. Então, ele é contratual, a empresa é contratualmente obrigada a pagar o fluxo, senão ela perde o empreendimento. Sim. E aí, então, é como se eu falasse no mundo dos fundos de papel, você tem uma garantia real. Só que, em vez de ter um imóvel em garantia, você tem uma fábrica, uma hidrelétrica, seja lá aquilo que que é o patrimônio da, da empresa devedora, né? Exatamente. E tem um ponto interessante que as os ativos de infraestrutura eles têm eles trabalham normalmente no regime ou de concessão ou de autorização. Então o ativo de infraestrutura eu tenho na maioria das vezes um direito né de explorar uma infraestrutura que é um bem público, uhum. né? Por exemplo, um investidor que tem uma hidrelétrica ele não tem hidrelétrica. Ele constrói a hidrelétrica para a sociedade e ele tem o direito de explorar aquela obra por um período. Ele não pode, ah, não quero mais essa hidrelétrica, eu vou lá, vou desligar a hidrelétrica, vou desmontar a hidrelétrica. Isso não existe, porque isso é algo que gera energia para todos nós. Ele tem o direito uhum. de explorar. Este direito, que é poder vender energia, esse é um direito que fica em garantia é, para, a, a, para a debento. Então é um pouco diferente, não é o imóvel, é o direito Entendi. sobre o imóvel. E aí a gente está falando de, de garantia de quando as coisas vão, né, dar errado. Mas e quando a coisa vai muito bem? É comum também o devedor querer pré-pagar essa debênture? Sim, isso acontece. Isso, a regulação das debêntures de infraestrutura, ela prevê isso, né? Então ela olha, bom, como tu vai financiar um projeto de longo prazo, tem que se garantir que essa dívida vai existir por um tempo razoável. Se não, é, o cara faz a dívida aqui com um prêmio alto... Né, resolve a vida dele no curto prazo e daqui a um ano ele refinancia. Então todas as debêntures de infraestrutura elas não podem ser repagas por no mínimo quatro anos. Legal. Então existe essa, né, essa previsão então pra... e, normalmente coloca-se um prêmio de maneira uhum. que se o investidor se o empreendedor quiser repagar ele tem que te pagar tem que te é, antecipar todo o prêmio de risco né, todo o excedente sobre a NTNB, que tu ganharia ao longo da vida. Então isso traz uma garantia que, pô, se o cara quiser me refinanciar, pelo menos o meu retorno pactuado eu vou ter recebido. Agora pareceu o fundo de tijolo com um contrato atípico, tá vendo? <laughs> você tem uma dívida, você é credor da dívida por 15 anos. Então eu devo para você por 15 anos e tem uma regra que eu não posso, mesmo tendo dinheiro de te pagar essa dívida vista antes de quatro anos. Depois de quatro anos, se eu quiser pagar, eu tenho que pagar o que eu te devia. Mais um pouquinho que é para garantir o seu retorno esperado. É isso aí. Então, o, o pré-pagamento te traz. O único risco, vamos dizer assim, que ele te traz é o de reinvestimento, de você não achar uma nova debênture que pague aquele mesmo nível de, de, de retorno. Mas, do ponto de vista do que você esperava ter com aquela debênture, você recebe tudo de uma vez. Isso. Isso poderia gerar uma distribuição grande, no fundo, assim, excepcional? Sim, sim. A gente. Imagina, eu, vou, eu ganhei, vamos dizer que eu fiz uma dívida a, a equivalente a NTNB mais 2% ao ano. Se é uma dívida de 10 anos, se no quarto ano ele me repaga, eu vou receber na cabeça esses 2% dos seis anos remanescentes, uhum. grosso modo. Uhum. Então, é um valor, se olhar né, no valor nominal, uma, é grande. Uma bolada. É uma bolada. Aí. Isso, como é, é um ganho, isso aí, um rendimento, ele também é, é revertido ao cotista. O que a gente vê menos. É, repagamento, o que a gente vê mais quando o empreendimento dá certo é o ganho de capital. Ou seja, eu entrei numa operação que era um pouco mais arriscada, ela deu certo, né, ela está menos arriscada, então o prêmio de risco esperado é menor, e aí isso, então naturalmente eu consigo vender essa debênture, esse ativo com é um ágil. Preço mais caro com ágio. É Isso. Continuando no material aqui, você viu que o papo vai, né? <laughs> Próxima página daquele resumão são as vantagens, as principais vantagens dos fundos de infra, dos FII infra Vamos lá. Perfeito. Então, acho que a gente listou aqui os principais, né, os principais bullets. Primeiro, como a gente falou, pela natureza né, do ativo e da operação, são ativos de baixo risco, que eles investem em projetos, como a gente falou, que tem receitas previsíveis, porque tem esses direitos de exploração, né, eles, eles têm um monopólio, né, por exemplo, Cara construiu uma rodovia. Todo carro que passar naquela rodovia tem que pagar pedágio para ele. Não, não, isso por um período pré-determinado. Né? É, são ativos que têm um yield alto, né? então principalmente é, quem consegue comprar na emissão, né, em emissões mais restritas, né, via CVM476, que é normalmente para investidores profissionais, trazem retornos muito interessantes. É, é um ativo que ele, o fundo, ele tem uma transparência muito grande, porque os ativos que compõem ele, que são os debêntures de infraestrutura, são muito líquidos, né? então o mercado, se comparar né, com o feed de papel, o mercado hoje de debêntures e de infraestrutura é muito, tem muito mais negociação que o mercado de CRI, principalmente o mercado secundário, uhum. né? e a isso os fundos, eh, os FII infras, por eles terem essa regulação mais eh, legada de fundos abertos, eles têm o patrimônio deles marcado todo dia. Então, todo dia né, tem ali o que seria o valor de liquidação daquele fundo. Na então, curva de mercado. Na curva de mercado, uhum. exato. Então, o investidor ele tem muito mais noção a cada dia quanto que vale aquele portfólio do qual ele, ele é dono de uma parte. Então, eu vou ver o valor patrimonial do FII Infra, ele está marcado a mercado, algumas debêntures oscilaram de preço, umas subiram, outras caíram, tá A mesma coisa se faz num fundo de papel. Mas o que eu estou entendendo do que você está me explicando é que tem mais mercado de debenture do que mercado de CRI. Então, há, muitas vezes no CRI, acontece quando a debenture não tem muito negócio também, a marcação a mercado, eu não tenho mercado. Na verdade, eu tenho um CRI que não saiu nenhum negócio, nem hoje, nem mês passado. nem... Então, de verdade, não tem mercado. Como é que eu vou marcar? Aí, geralmente, o administrador fala quando foi lançado o CRI ele tinha dois pontos percentuais acima da NTNB 2030, eu vou ver quanto que está de do tá? É, um, é uma aproximação do que seria o mercado, já que não tem mercado. Nas debêntures de infra, tem mercado, tem negociação. Eu consigo olhar essa debênture que está dentro aqui do BDIF, teve um negócio no, na semana passada a tantos mil reais cada uma. Exatamente, consegue, e isso deixa o preço muito mais próximo da realidade, né? Então, Exato. a gente a debênture, é isso aí que tu falou. Ela pode negociar em acima em IPCA, elas podem ter marcação mercado porque é, a NTNB, né, flutuou, então isso afeta ali o que seria o valor relativo e também o prêmio de risco. E esse, esse conjunto, como tem muita negociação, debêntures de infraestrutura tem, enfim, negocia aí 100 milhões de reais por dia, é, é bastante coisa. Então, é muito mais próximo, é muito mais próximo da realidade e também tem um por ter maior liquidez né o gestor tem mais opções então vamos dizer pô, fiz uma operação deu super certo é, tive né uma diminuição do risco e tô vendo no mercado outra oportunidade uhum. eu consigo desinvestir essa debênture que eu já ganhei e consigo colocar essa nova debênture que eu tô vendo que eu né também é uma boa operação e o inverso é verdadeiro se eu tô achando que errei né essa debênture não esse risco aqui está piorando, não estou mais gostando. A gente consegue sair, eu não fico casado com o papel, mesmo meu vida com algum prejuizinho e tal, mas no, em prol de, de todo o portfólio, sai daqui e reinveste ali. Exato, Essa, esse é o nosso trabalho, né? Tem que, quando, quando ganha, tem que, tem que exercer, e quando perde, também tem que saber Sim, e tem que minimizar saber o prejuízo. Perder é essencial. E por fim, sobre a diversificação. Então, o ponto da diversificação foi aquilo que a gente falou, né? Ele. Por ele ser regido numa regulação diferente, né, ele não tem, enfim, ele não tem os riscos e também, né, não tem algumas amarras ou até mesmo garantias que outros veículos têm. Acho que que a gente fala, né, é, a gente primeira diversificação é setorial e a segunda é regulatória. Setorial a gente falou, projeto de infra-regulatória. Né, acho que o exemplo mais clássico é que não tem a obrigação né, de se distribuir 95% dos rendimentos uhum. o fundo de infra ele pode escolher se ele distribui mensal se ele distribui semestral se ele distribui anual os fundos de infra abertos né, que com prazo de resgate eles não distribuem nada que são os que a gente investe em plataforma é, e também eles têm né, é, a gente pode distribuir o rendimento pode distribuir PCA pode distribuir grande capital então é mais flexível nesse sentido e aí isso que eu falei é, é, é importante ser diferente porque isso diversifica você tem um, você, você deve saber disso é que você trabalha muito tempo no mercado financeiro mas você fala para um pessoal você tem que diversificar você tem que ter várias classes de ativos diferentes umas vão subir outras vão cair e essa é a função da diversificação as que estão subindo compensam as que estão caindo entendeu sim entendi aí ele vai lá faz uma carteira com sete classes de ativos diferentes passa três meses tem duas classes de ativo caindo ele vende Fala, essa aqui está indo mal. Não, ela está lá cumprindo perfeitamente o papel dela no seu portfólio, que é contrabalancear com outras. Ela está caindo agora, daqui dois anos ela está indo bem, a outra está indo mal. Né? Mas na cabeça, no, no final das contas, o investidor até entende que ele tem que ter classes de ativos diferentes, mas ele quer que performe igual todas as classes de ativos diferentes. Não vai acontecer. Por isso que elas são diferentes. E aí quando o, o, o Bofone fala, olha, aqui é diferente, a classe de ativo é diferente, embora a dinâmica seja parecida, isso vai melhorar a qualidade da diversificação do seu portfólio. Pode acontecer de fundo imobiliário estar indo bem e o, e o BDIF estar indo mal e vice-versa? Pode e tomara que sim, porque é isso que te mostra que melhorou a qualidade da diversificação. Como eu sempre brinco, você tem uma carteira que te parece diversificada e tudo está subindo, você não é um gênio, você está mal diversificado, certo? inclua outras classes de ativos aí. Muito bom, muito bom o, o papo. Queria entender um, um detalhe. A gente já vai começar a olhar para dentro do fundo do portfólio da sua estratégia. Você falou da, do giro de carteira e que isso é relevante no resultado do BDF. Quando você compra um, uma debenture nova, você, assim, você tem uma ideia de que uma parte do seu portfólio você pretende levar até o final e uma parte você vai girar. Ou ele é mais voltado para o giro ou, ou para carregar? Como que funciona isso na cabeça da gestão? É, a gente tem, né? A gente trabalha com é, gerencialmente lá com dois livros, né? Então a gente tem um livro de curto prazo, um livro de longo prazo. Então a gente tem uma metodologia é, lá bem formal de crédito. Então a gente tem é, um comitê, né, Para avaliar todo e qualquer investimento do fundo. Então um comitê com membros sêniores lá é, da Acid e a gente sempre é, avalia pô, primeiro que a gente sempre coloca um risco que a gente está confortável em carregar para o longo prazo então eu nunca me coloco numa posição que eu tenho que vender né porque eu acho que é uma posição fraca no uhum. sentido assim se o mercado fechar eu tô com um ativo que eu não queria estar não, não, acho que não é razoável é, a gente sempre coloca bom tenho expectativa né desse ativo pô, eu capturar esse prêmio de risco ao longo da vida dele, ou seja, carregar até o vencimento ou eu tenho uma expectativa de capturar esse prêmio de risco em qual intervalo de tempo. Então, tem caso que a gente olha, bom, aqui acho que eu tenho um valor, acho que em três meses eu vou conseguir, tem, tem caso que é seis meses, tem caso não, que é um ano. Então, a gente faz essa avaliação muito dependendo da maturação do ativo e do mercado, por exemplo. Se é um ativo que uma, uma locação, né, um, um ativo que nós mesmos originamos, que a gente chama aqui de private placement, que é basicamente vendido exclusivamente é, para nós. Esse é um ativo que ninguém mais conhece, uhum. só eu conheço. Então, eu, por mais que eu, seja, eu saiba que é um bom ativo, eu tenho que convencer o mercado, tenho que né, de criar essa liquidez. Se na hora que você quiser vender, ninguém vai querer comprar, ou vai dar um desconto maior no preço do que você acha que deveria entregar. Exatamente. Então é, esse é uma esses ativos ficam mais com uma visão de médio e longo prazo. Uhum. Agora eu estou vendo uma emissão pô, isso acontece muito no mercado. A empresa precisa de muito dinheiro para se financiar e ela não quer é, passar fazer todo aquele, né, todo aquele procedimento para vender diretamente para a pessoa física. É, então ela vende para um público menor de investidores. Muitas vezes essa necessidade de acessar e levantar muito dinheiro de poucos players, faz com que ela tenha que pagar um prêmio maior. Então nesse tem pressa. Que ela tem pressa, exato. Nesses casos, muitas vezes é um ganho que a gente consegue fazer para se aproveitar da pressa dela. Então, uhum. ah, precisa do dinheiro agora? Tudo bem, então a gente vai cobrar mais caro, vamos encarteirar, isso aqui a gente olha tranquilamente, eu consigo, né, pulverizar no mercado e capturar esse ganho, né, esse prêmio de risco, ou parte dele num prazo menor, isso aumenta o retorno da carteira porque eu consigo melhorar o meu retorno sobre os ativos, sobre o uhum. meu patrimônio. Quer dizer, aquela diferença que você sabe que é difícil de explicar, mas curva de papel e curva de mercado é importantíssima na gestão de um fundo desse. E é algo que eu imagino é, ocupe boa parte do seu tempo. Né? Uma coisa é, vou fazer um novo investimento, tem lá dois, três projetos, vou discutir isso com o um comitê, qual das debêntures eu vou comprar, ou então vou comprar um pouco de todas elas. Depois, quantas debêntures tem hoje no portfólio do fundo? Hoje a gente tem 17. 17, elas são negociadas todos os dias e em algumas delas abrem oportunidade de você fazer um giro, ganhar um dinheiro ou muda uma circunstância, você quer sair. Então, boa parte do, do seu dia a dia é ficar pensando nesse giro e nessa diferença entre curva de papel e curva de mercado, é isso. Exato. Então, a gente, é, parte da minha preocupação é achar novas operações, né, então, que a gente quer, enfim, achar essas oportunidades que a companhia tem pressa, que a companhia né, não, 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 tá, não tem tanta bancabilidade, etc. E nisso a gente especialmente está muito bem posicionado por estarmos dentro né, de um grupo que é um player muito relevante na originação dessas operações. Uhum. Né? É, e a gente tem que estar tá sempre ligado no mercado por dois pontos. Um, para a gente estar tá sempre comprando no preço certo. Então, pô, quando eu dou o preço para uma empresa, quando eu faço né, uma, uma proposta de investimento, eu tenho que saber o que está acontecendo, senão eu vou ficar com eu vou ficar com, a pior, com o pior risco, né? Sim. E também olhar oportunidades, de não, pô, acho que aqui agora a hora a gente consegue fazer um caixa, consegue antecipar, consegue melhorar o retorno do nosso do nosso ativo. Então, são isso aí é praticamente 100% do dia. só aí que te parece complicado, não é? Essa história de marcação, no mercado marcação na curva. Você percebe que é um título que se negocia, compra e vende? Tudo que é negociado varia de preço. Título de renda fixa, ele varia de preço? Sim. O que é fixo é a renda. Preço é outra história. Se ele é negociável, ele varia de preço, certo? E aí, que que o, o, o que, que acontece no dia a dia? Digamos que uma debenture nasce hoje para pagar IPCA mais 6%. E ela tem um preço de emissão. Então, ela foi emitida a mil reais. A partir daí, então, eu comprei por mil, eu tenho um papel, uma debenture, que vai me pagar IPCA mais 6% até o dia do vencimento dela. Posso negociar esse papel? Quer comprar de mim? Só quero a que preço. E aí, ao longo do tempo, então você vai fazendo uma marcação que é a tal da marcação do papel, qual é o preço que mantém a rentabilidade em IPCA mais 6? Então, vou dar um exemplo simples: conta de advogado aqui, né? Digamos que passou um ano e o IPCA foi 10%. Então, ela foi emitida a 1.000. Hoje, se você comprar ela a 1.100, você está pagando mais caro do que o preço dela na emissão. Mas ela continua te levando a uma rentabilidade de Ipca mais 6, certo? E se você estiver disposto a pagar 1.200? Você está pagando um ágio. O preço de tabela para que ela entregue Ipca mais 6 é 1.100. Você está disposto a pagar 1.200. Quanto que, que a debenture tem que entregar? Pensa, lembra sempre que a gente está falando de uma dívida. Do outro lado, alguém tomou dinheiro emprestado e se obrigou a pagar Ipca mais 6. Não é porque você pagou mais caro no título que o cara vai ter que pagar mais, mais juros. De jeito nenhum, está contratado aqueles juros, então a, a renda é sempre a mesma. Como você pagou mais caro do que o preço de tabela, vamos dizer assim, o seu yield, a sua rentabilidade diminuiu. Ele continua pagando exatamente o mesmo valor, IPCA mais 6% ao ano, mas entre o que ele paga e o que vai render para você, já que você pagou ágil, vai dar, por exemplo, IPCA mais 5%. O contrário é verdadeiro, de vez em quando o mercado negocia com deságio sobre esse preço de tabela. Então, em vez de pagar 1.100, ele comprou por 1.050, vai dar uma rentabilidade mais do que IPCA mais 6. Né? E por que, que muda esse preço no, no mercado secundário? Por N motivos, um deles é a própria expectativa de juros do mercado, certo? Era IPCA mais 6, agora passado um tempo, por exemplo, a... NTNB, o Tesouro PCA. eu já comprei PCA, mais 6, já comprei PCA mais 3. É conjuntura econômica moda e tal e tudo mais. E outra coisa é que a gente está falando de mercado. Às vezes eu preciso vender e quando eu preciso vender eu não escolho preço. E nessa hora vocês, você aproveita e faz o preço. Né? Exato. Até um, um exemplo que a gente está fazendo mais próximo de fundo imobiliário, vamos dizer que, sei lá, é, um de nós já comprei uma sala, por 200 mil reais, que está com um contrato de aluguel, sei lá, de 5 anos, que me paga 20 mil reais por ano. Então, o meu retorno é de 10%. A marcação mercado é como se todo dia tu recebesse um WhatsApp de um corretor isso aí. dizendo: uhum. hoje eu compro o teu a tua sala a 210 mil. Uhum. Hoje eu compro a tua sala a 190 mil. Hoje eu compro... Então, isso todo dia é como se né, a carteira né, da, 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 das debêntures fosse marcada pelo WhatsApp, pela média dos WhatsApp de todos os corretores, né, que são E o legal desse exemplo é que fica mais claro a parte da dívida que eu falei. O inquilino, ele só vai pagar aquele valor de aluguel por mês, nem Exato. mais nem menos, né? Então a renda é fixa. Agora o preço do ativo que é negociável flutua. E quando eu pago mais, a mesma renda gera menos yield, menos rentabilidade. Exato. Quando eu pago menos, a mesma renda gera mais rentabilidade, tá? Então por isso que a renda é fixa. Esse papo que fala, a renda fixa não é fixa. A renda fixa é muito fixa. A renda nunca muda. E o preço muda para ajustar a rentabilidade que aquela renda que não vai mudar nunca é capaz de gerar. Certo? Isso é marcação no mercado, marcação na curva. E isso é boa parte do trabalho do gestor de um fundo de crédito. Né? Exatamente. E a gente tem que. Isso é algo que afeta né, tanto o retorno, né, a, a taxa esperada de retorno do investimento como é o que a gente pode, é muito bem, como tu falou, é operar. Né? Se eu olho, pô, eu estou com um papel aqui que está bem marcado e tem alguém no mercado precisando vender um papel mal marcado, se eu gosto do risco, né, a gente faz todo sentido fazer a troca e tem que ficar antenado porque é isso. Às vezes o mercado piora, o yield aumenta, a gente consegue fazer uma carteira melhor né, com o que a gente já tem. Vamos dar uma olhada nisso, na, na carteira do, do fundo, Vamos. vai ficar claro, inclusive, a distribuição de rendimento. Que começando pelo portfólio, a gente está falando de um patrimônio de quase 500 milhões, distribuídos em um, dois, três, quatro, cinco, seis setores diferentes, né? Isso. Peraí, não chegou lá ainda, não mas ainda. daqui a pouco vai. Posso tentar? Vou compartilhar de novo aqui. Espera só um minuto. Mas pode ir falando quais são os setores que a gente tem lá dentro. Tranquilo. Então a gente tem é, setor de energia, né, que acho que é o setor mais desenvolvido para financiamento de, de infraestrutura. A gente tem transporte, mobilidade urbana, saneamento e também é, portuário e iluminação pública. Se fosse um fundo imobiliário que tivesse shopping, escritório, hotel, loja de rua, eu ia falar para cada coisa aí um risco diferente. Vale a mesma lógica? Né? O risco de uma operação portuária é diferente de uma operação de rodovia e tudo mais. Sim, sim. pode ter riscos associados, por exemplo se às vezes o fluxo da é, rodovia desemboca num porto né? mas e mesmo nesses setores nem todo o risco é igual. Então eu posso ter uma rodovia que ela tem um risco essencialmente agro, se ela passa por uma região né, se a principal carga transportada é soja, é, assim como eu posso ter uma rodovia que o principal fluxo são veículos de passeio. Uhum. Então outra que é uma região mais industrial, etc. Então, mesmo nessa classe de setores, tem fatores, né, vetores de risco que a gente tem que avaliar. Por isso que pode ser às vezes um setor que pode não estar indo muito bem, mas né, aquela né, realmente aquela concessão naquele formato outperforma os outros. Interessante. Então, a variação do preço do dólar, por exemplo, pode fazer uma rodovia ir melhor, outra rodovia ir pior? Sem dúvida. O dólar subiu demais, as pessoas vão viajar mais aqui pelo Brasil, de carro e tal, do que ir para fora, então a rodovia de carros particulares vai ter mais fluxo. Perfeitamente. Da mesma forma que uma outra rodovia que seja mais focada em atividade industrial, né, que sofra com um dólar. É, mais alto, né, que tem uma, um custo maior de insumos, que tem uma, uma depressão econômica, ela vai rodar pior. Então, no mesmo cenário, tem duas rodovias que podem ter comportamentos totalmente diferentes. Estou interessante, interessante. vendo aqui que está 99% locado em debentures. Agora, esse, o fundo ele tem um, uma dinâmica interessante que muitas vezes você... todo mês entra dinheiro, no sentido de que a debenture paga os fluxos dela. Né? e aí ela paga IPCA, IGP-M, seja lá o que for, mais X% ao ano. No BDF você só distribui o ganho real. Sim. Então a parte que é nominal realimenta a carteira do fundo para você poder fazer outros investimentos. Sim. É, a gente na concepção do fundo, né, escolheu não distribuir o IPCA justamente para preservar esse poder de compra, senão eu vou fazer operações cada vez menores, uhum. né? E acho que uma grande tese de geração de valor né, é o fundo ter um ticket, né, ter um, um ticket médio de financiamento que seja relevante para as companhias. Que é dessa forma que a gente consegue negociar condições melhores. Né? Então, por exemplo, daqui a, sei lá, daqui a 10 anos, eu fazer uma operação de 100 milhões de reais, eu vou fazer equivalente a 50 milhões. Então, eu perco, de certa forma, o poder de fogo. Sim. Então, a gente entende que é melhor para essa dinâmica manter o IPCA. E essa é uma dúvida que o investidor de fundo imobiliário tem muito, que é do rendimento, quanto que eu tenho que reinvestir. Então, no caso do BDF, não, não precisaria ter essa, essa preocupação, porque ele está automaticamente reinvestido na carteira do fundo, a parte que é inflação. E o que entrou no bolso do cotista é, é, o, é o ganho acima da inflação. Ele não isso. precisaria necessariamente reinvestir isso. Pode se quiser, mas não precisa para se proteger da inflação, não precisa. Não precisa. Legal. Vamos lá, desempenho da carteira e yield, tem um gráfico aqui, e isso já, já mostra um pouco do, do que a gente está falando, né? Quer dizer, é, o, o, vamos, vamos falar de diferenças de novo. Então, se eu olhar o yield do BDIF de um fundo de papel, talvez eu fale, pô, o yield está menor do BDIF, então, mas aqui você só está distribuindo o acima da inflação. E o fundo de papel está distribuindo a inflação e mais, mais os juros. Exatamente. Para quem quer carregar isso por longo prazo e ter um rendimento que vai é, manter o poder de compra, você está garantindo lá, só não aparece no montante nominal da distribuição. Né? Exato. No nosso caso, esse último ano, a gente distribui rendimentos, tanto é, o rendimento periódico que a debênture paga, quanto os ganhos de capital que a gente consegue oferir. Né? Então, isso aí é o que... Tem sustentado né, esse nosso yield e é algo que a gente vê uma dinâmica que ela é, é bem conjuntural, então, no sentido assim, não acho que é de curto prazo. A gente tem conseguido é, constantemente gerar novas operações que mantenham né, esse, esse ganho extra, esse alfa de performance do fundo. Só para ter uma noção, o nosso patrimônio do fundo é de 480 milhões. No ano passado, a gente gerou total 840 milhões de reais em operação de fundo. E só não geramos mais porque é, o mercado tem liquidez, mas não é liquidez infinita. Né? Então, uhum. a gente teve um tempo para digerir, como a gente falou, dependendo ali da nossa tese de investimento, a gente tem um tempo para digerir a operação. E novas emissões de cotas, assim, elas acontecem com, com frequência para você pra amanhã chegar a 1 um bilhão, 1 um bilhão e meio? Além do que o próprio fundo te alimenta, de vez em quando se acelera esse processo e fizer novas emissões. É, acontece, é comum, assim como em fundo imobiliário, você emitir mais cotas? Sim, sim isso acontece. É, naturalmente depende de condições de mercado, depende também da qualidade né, é, das operações que o gestor consegue originar né, para colocar dentro, que tem que sempre fazer sentido. Né? Se vai fazer é, uma nova emissão de cotas, a gente tem a cabeça que tem que trazer né, é, benefícios para a estrutura. Né? Então a gente vê muito tanto benefício de fazer operações como às vezes benefício também de maior liquidez. Uhum. Né? Que essa, como a gente falou, é uma estrutura. Esse mercado de fundos de infra parece muito com o mercado de fundo imobiliário há 10, 12 anos atrás. Uhum. Então a gente começa, né? a gente começou, pô, uh, começou aqui em 2021 tinha quatro fundos. Agora a gente termina aqui, iniciou 2022 já com dez fundos, um pouco menores, mas ainda né, um momento é um pouco incipiente. A gente não tem ainda a figura é, do fundo de fundos uhum. né, que, que arbitra o mercado. Então a gente vê hoje alguns fundos negociando com descontos, né, talvez na nossa visão, excessivos. A regulamentação permite? Eu posso ter um FII infra que é um, um fique de FII infra? Pode, essa regulamentação existe. Você acho vai que lançar é lançar o seu quando para vir mostrar aqui na no... <laughs> Isso aí por isso que a gente <laughs> quer muito que o mercado se desenvolva, né? Porque acho que isso aí é o caminho natural para a gente seguir, uhum. para o mercado seguir é ao que beneficia todo mundo. É, hoje com 10 fundos não adianta você ter um fundo de fundos. Né? Eu vou ter que ter todos os 10, uhum. né? Então. Legal. Ó, essa tabela achei bem interessante aqui, vou até aumentar. Tabela de precificação, explica esse negócio aqui para gente, ó. Claro. Então, isso aqui, a gente. Como a gente é gestor de dívida, a gente tem uma cabeça muito de dívida. Né? E o fundo, querendo ou não, ele tem um portfólio. Né? Então, esse portfólio, é, como ele é um fundo de papel, ele, é um, ele tem um prazo finito. Apesar do fundo né, ter prazo indeterminado, o portfólio hoje do fundo é um prazo finito. Então a gente vê, é, a gente sempre publica aí quanto que é o retorno, né, a, a taxa interna de retorno, né, a TIR que o cotista vai receber, o retorno que ele pode receber é, em determinados níveis de preço. Porque infelizmente hoje a B3 ela não negocia taxa, né, então a B3 só negocia preço. Uhum. Então quando a gente olha é, um, é, um fundo que né, deveria negociar taxa, porque seus ativos negociam taxa, o investidor perde um pouco a referência, entendeu? Então é isso que a gente coloca tanto no carta mensal quanto a gente coloca no site do fundo todo é, dia, é uma prática que está sendo se difundida. É uma tabelinha, quer dizer, aquilo que que a gente estava explicando de marcação do mercado, marcação na curva e tal, depende de se você pagar ágio ou deságio. Se eu comprar cotas do bdf hoje a R$ na média da rentabilidade da carteira é como se eu tivesse contratando para mim IPCA mais 6.93 ao ano. Isso, já isso. líquido dos custos. Um spread versus IMA-B de 96 basis points é 0,96 acima isso. do, do 0,96 ponto percentual acima do que seria o imab É muito legal, facilita muito a vida. E perceba isso que a gente acabou de falar, olha, quanto mais barato a cota, maior a rentabilidade, maior o yield. Né? Então, aquilo que se vê em fundo imobiliário de diferença entre valor patrimonial e valor de mercado acontece também. Acontece. E aí, com essa tabelinha, eu já chego lá e falo: vou colocar minha oferta de compra e vou colocar 95, porque eu quero para mim, quem sabe eu consigo pescar e pescar mais 7,68. É isso, a gente assim é, a gente viu que um, acho que um pilar de negociação, do, os pilares de negociação do mercado é muito o dividend yield né? e a cota patrimonial, mas a gente entende que para essa classe de fundos tem que ter mais um. Que é realmente o retorno que o investidor contrata naquele preço. Que aí ele pode olhar é, com essa munido dessas informações ele tem uma imagem melhor. Pô, é como se eu tiver, consegue fazer um paralelo. Pô, hoje a NTNB está 6, eu consigo comprar esse fundo, esse fundo aqui, está barato, está caro. Uhum. pague paga PCA mais 8 está barato, se paga IPCA mais 6 está caro. Uhum. Então ajuda né, e muito na nossa cabeça isso de é, democratizar esse mercado. E facilitar ao máximo esse legal. entendimento. Bem legal. E como a cota é isenta de imposto de renda, eu, investidor, posso fazer uma arbitragem disso também. Se essa tabelinha fosse para cima, 105, 110, 120, e eu estou vendo que eu comprei assim, agora está 110, isso me dá uma rentabilidade bem maior, eu posso vender isento de imposto de renda. Isso aí. Dinheiro não aceita desaforo, uma hora as coisas vão se equilibrar e eu recompro depois. Exatamente. Oh, e para a indústria de fundo imobiliário, essa tabelinha é sensacional. Tinha que ter no relatório de todo fundo de papel. Os ratings, né? Que é uma coisa importante da, da gente saber. E você já falou, todos os ativos aí têm garantias reais. Sim. É, você pode colocar um ativo sem garantia real, se for o caso, se você entender que o risco é bom. Não é, não é que está no regulamento que obrigatoriamente tem que ter. Mas o comitê costuma preferir para aprovar garantir, com garantia é, real. O nosso regulamento, ele não prevê nenhum rating, é, nem garantia real. Como obrigação. Como obrigação. Acho que o rating, a gente entende, é, porque nós somos gestores de crédito. Então, hum. se assim, a gente tem a nossa percepção, a gente faz análise fundamentalista, a gente prevê fluxo de caixa, a gente entende todo o projeto, a gente acompanha. Então, assim, eu não acho que, é, às vezes... O rating é para mim, que sou amador, para você que é profissional, não Exato. tem necessidade do rating. Exato. Dito isso, a gente gosta de rating, muitas vezes a gente pede que a companhia, às vezes, tire rating né, após um certo período, porque isso ajuda muito a liquidez dos papéis. E parte da nossa tese é a gente gerar um ganho extra com base é, nessa negociação do mercado secundário. Ah. E o rating ele é um atestado ali, principalmente quem não quer perder muito tempo ali, né, quem pô, vai comprar um pedacinho pequeno, não vai tomar uma posição relevante o Rating traz um conforto adicional. Quanto à garantia real, é, nós não somos, não tem obrigação, no entanto, como a gente falou, né, a gente, por um lado, a gente não se propõe a comprar debentures da CPFL, né, porque o é um risco é muito baixo, não tem prêmio, a gente não acha que consegue adicionar, agregar muito valor ali. Uhum. Quando a gente vai para os ativos que a gente é, quer agregar valor, que a gente consegue agregar valor, Naturalmente a garantia vem, né? porque a... só que daí depende da garantia. Então, um projeto eu vou pedir mais, outro projeto eu vou pedir menos. Então, vai muito a nossa análise, o que a gente acha que é o retorno ajustado pelo risco. Uhum. E, e é legal do mercado de crédito privado é que você resolve essa equação nos, nas duas pontas. Né? Às vezes você acha que aquela operação ela não está legal, o retorno dela, sei lá, IPCA mais 8 para esse nível de risco não está legal. Quem precisa do dinheiro, ele poderia falar IPCA mais 9, você topa? Ok. Se ele falar, se eu mantiver IPCA mais 8, mas eu der mais algumas garantias e o meu risco diminuir. A equação pode fechar também. Né? Não é só no, no retorno. Né? Aumenta a garantia e mantém o retorno, que daí a gente pode fazer negócio. Né? Exato, exatamente. A gente disse que tudo tem preço, né? Tudo tem preço. <laughs> e essa a tabela mostra aqui a, toda a carteira do, do, do BDIF, é isso? Isso, a gente isso aí é o que a gente coloca mesa a mesa. Como a gente falou, essa carteira ela varia, uhum. mas de novo, esse não é um fundo para negociação de alta frequência, nem de média frequência. Tá? Então, é essa tese, a gente olha oportunidades, a gente investe, e conforme a gente a está gente confortável com aquele risco né, para é, o vencimento das operações, conforme a gente vai é, vendo e criando principalmente oportunidades. De desinvestimento e reinvestimento, essa carteira vai mutando. O fundo começou é, em abril de 2021 com dois ativos. Os dois ativos representavam 50% da carteira, que eram operações. Foi um momento, estava recém saindo da crise, era assim, uma oportunidade que é difícil de ver de risco-retorno. É... E a gente começou dessa forma e ao longo do tempo a gente foi originando mais oportunidades, foi desinvestindo daqueles dois ativos, que estão até os dois primeiros aí, é o E306 e Metro Rio, e a gente foi diversificando em novas operações, algumas a gente já entrou e já saiu, e outras a gente continua no portfólio. Então algo que é vivo, mas é de baixa frequência. E nessa tabela tem muito do que a gente estava falando, né? Você coloca uma coluna aqui que é taxa de compra, taxa MTM, que é a marcação de mercado. Certo? Então, quando você comprou essa primeira, a taxa foi e 6,64 acima do IPCA. Se no mercado está ponto 6,9, eu já consigo intuir que do preço que você pagou, hoje no mercado secundário ela está mais barato. É isso? Na verdade, ele, eu comprei IPCA mais R$6,64 6,64 e hoje ela está R$ 6,90. É isso, ela está mais barata. Está mais barata. Ela tá mais barata. E, só que quando a gente olha, é por isso que a gente coloca os dois. Eu, a gente coloca a taxa. E coloca o spread, que é o prêmio de risco. A gente chama de spread. Uhum. Que é quanto isso está me remunerando acima do risco soberano, que Não é o entendi. risco Brasil, que é investir sem dinheiro nenhum. Isso mostra, pô, as teses que deram certo e as teses que deram errado. Porque uma coisa é, se a taxa, como a gente falou, é marcada a mercado. Então, a curva da NTNB abriu. Né, vai levar todos os preços junto. Vai levar do tudo. crédito privado. Exato. Agora, pô, se meu prêmio de risco comprimiu, né, na. Gestão de risco, né, a gente gerou um ganho acima do que teria ganho se tivesse colocado, investido dinheiro no NTNB, que é onde a gente né, se propõe a gerar valor. A gente não, né, se eu ganhei dinheiro porque o NTNB fechou, eu então, não fiz nada de diferente. A NTNB caiu mais do que a debênture da, da, da rodovia. Isso. isso. É, desculpa, quando eu falo, é que eu penso taxa. Quando eu falo, mas é isso, a NTNB... O preço dela caiu mais do que o preço da debênture. Perfeito. Eu invisto em NTNB todo mês e cai. Cai, às vezes cai com vontade. Então, nesse caso, ainda que tenha caído o preço da, da debênture, ela caiu menos do que caiu a NTNB e eu enxergo isso quando você mostra... O spread de compra era 2,79 acima de uma, de uma NTNB comparável, é isso? Isso, exatamente. E agora ele está 1,3 acima da NTNB comparável. Então a NTNB caiu mais do que a do Perfeito. Legal, bem interessante. Duration prazo médio, duration de 9,2. A gente está falando de um prazo nominalmente aqui de uns 14, 15 anos, é isso mais ou menos? É, duration de 9 normalmente é um prazo de 20. 20 anos? 20, duration de... 7 é um prazo de via de regra, um prazo de 15. Mais ou menos metade isso, considerando o um fluxo anual de distribuição? Isso. O fluxo, os juros normalmente são pagos semestralmente, né? e a amortização de projeto, diferentemente das é, debentures normais, ela é a gente chama de customizada. Normalmente ela tem um fluxo um pouco, mais, um pouco menor no começo ela devolve mais principal no final, uhum. que tem muito a ver com a natureza do projeto, né? Primeiro Sim. precisa de dinheiro para construir, aí começa a operar, começa a gerar caixa e vai pagando, mais ou menos que nem crédito imobiliário pessoa física, né? A gente uhum. normalmente quando paga, paga o financiamento na caixa lá, paga só juros e vai pagar principal, ele começa Mas, com a ficar maior lá no final. Legal. E aí a duration é o prazo médio ponderado, quanto maior a duration, maior o risco, principalmente vai influenciar maior também nessa marcação do mercado, né? Se a duração é maior, a oscilação de, de preço é maior do que numa que a duração é menor. É, a regra simples de calcular é, normalmente, é, pegar o quanto variou né, o, é, o, o, o prêmio ao ano e multiplicar pelos anos. Né? Então, isso dá o que seria é, o impacto nominal no ativo. E, ó, então, obviamente, quanto maior a duração, vou multiplicar por um valor maior. Tenho duas debêntures que variaram exatamente a mesma coisa, né? só que uma tem duration de 5, a outra duration de 10. A de 10 vai ter que variar muito mais do que a Exatamente. Assim. Põe um risco de mercado, mas é aí também que você pode, acertando a mão, fazer um giro grande e, no, e ganhar bastante dinheiro no é, secundário, é. Exato. E é algo também que tem que tomar um pouco de cuidado, né? porque ativos mais arriscados, por isso normalmente não se dá um prazo tão grande. né? Porque Sim. aquela coisa, duration de 10 anos, se mudou ali por é 0.10% na dívida nominal, é um impacto de 1%, né? E eu, enfim, e aí se for uma duration de 5 anos, é um impacto de de, de 0,5%. cento. Uhum. Aqui tem dados de mercado e de liquidez, você disse que é uma das coisas, né? Que você olha com carinho isso, quer ver a liquidez do fundo aumentando, mas que em, em relação ao patrimônio atual, tem um giro tá que bom, né, das cotas. Isso, a gente vê que né? esses os fundos listados a gente faz uma uma conta de, de comparabilidade que é eu vou, vou atualizar aqui tá. mas pode falar é normalmente a gente vê o quanto das cotas é, negociam né qual o volume negociado em função do patrimônio líquido para ver se o fundo está performando é, tá com uma liquidez alta em relação ao patrimônio ou não a gente tinha a média de, de FIIs, acaba sendo é, 0.10 do patrimônio Negociado, né? E a gente, isso aí era mais para quando o fundo não era para investidor geral. Então a gente teve uma migração, né, até do próprio mercado no final do ano passado para virar investidor geral. E isso se traduz normalmente numa base maior de cotistas e maior liquidez. Então a nossa liquidez que era na casa de 0,10%, hoje está na casa de 0,15%, 0,20% um patamar aí de 750, 1 milhão de reais negociado todo dia, que já é um patamar que a gente acha é já bem mais razoável é. É, e acho que melhor liquidez sempre é melhor para o investidor, né? então é uma das nossas é. preocupações sempre é maximizar e, isso. E é bem a comparação que você falou de fundo imobiliário há 10 anos atrás, assim, 2010, 2012, um fundo que negociava 1 milhão de reais por dia era um fundo com ótima liquidez para o mercado de fundo imobiliário. Hoje esse mesmo fundo já negocia de 8 a 10 milhões por dia, estamos falando de um KNCR, por exemplo, de um KNRI, mas entre 700 e um milhão era bastante coisa naquele, naquele mercado. Um fundo que tem é um mercado que tem 10 fundos e você negocia 700 mil reais por dia, mais ou menos, é uma liquidez que com diversificação, né, sabendo o que você vai investir ali, dá para dá para aturar. Tem então, um cronograma de rendimentos e você diz que tem também o que você gostaria de mostrar aqui? É, aqui a gente mostra a rentabilidade. Então, aí a gente coloca quatro linhas né, todo, todo mês, que é para mostrar o que, que é seria o nosso retorno da cota patrimonial. Então, uhum. aqui a gente considera a variação da cota mais os dividendos distribuídos, né, para ter então, uma noção. Retorno no... total. Exato, retorno total. A gente mostra isso, a mesma conta, para cota mercado. A gente uhum. mostra que hoje ela está negociando com um deságio em relação ao patrimonial. E a gente mostra depois um que é o IMAB, que é o, né, a média ponderada das todas as NTNBs do mercado, e depois a gente mostra a nossa proposta, né, a nossa meta de retorno, que é o IMAB mais 2%. Né? Porque a nossa lógica sempre foi, Pô, se o cara quer investir, quer ganhar o IMAB isento, ele compra de dentro e da CPFL. Uhum. Né? Quando ele delega a gestão para a gente, ele espera um retorno maior, porque senão o cliente acaba fazendo Sim. sozinho. E esse mais dois tem um motivo? Você tem uma taxa de performance se você superar esse, esse mais dois? Sim, a gente tem uma taxa de performance que ela é apropriada num prazo longo. Tá? Então uhum. ela é apropriada aí, a gente né, provi provisiona diariamente, mas paga a cada quatro anos. Aqui você mostra o resultado, né, a composição do retorno do fundo por cada título, é isso? Isso. Então a gente coloca o retorno acumulado no mês, o retorno no ano e a gente coloca um retorno. É, dos últimos 12 meses, que é justamente para a gente mostrar é, o que está dando certo e o que está dando errado. Então a uhum. gente mostra aqui, pô, uma tese que deu certo, ganhei legal, não dá para ganhar sempre, né? Então tese que a gente anda um pouco de lado ou perde, a gente quer dar essa transparência realmente para mostrar como está indo né, é, a execução. Retorno acumulado no ano nos últimos 12 meses. Você tinha me dito que tem uma, você deixa assim um guidance de distribuição, assim qual é, né? Você conhece o fluxo esperado, quanto que você acredita que vai distribuir de rendimento? Isso. Por cada cota. É, quando a gente olha, é que a gente falou, né? A gente tem os nossos books ali de longo prazo, curto prazo, a gente tem a expectativa de realização, a gente publica um guidance semestral, justamente para, como a gente falou, né? Essa regulação de FII infra, ela é um pouco mais flexível, né? A gente que é trazer para o investidor uma, um conforto para ele ter uma previsibilidade de quanto que ele vai receber. Uhum. Então, todo semestre, né, todo início de semestre, a gente publica quanto a gente é, vai distribuir nos próximos seis meses. Então, no segundo semestre do ano passado, a gente publicou um guidance entre 0,60 por cota e 0,80. Então, a gente começou no 0,70, conforme até o próprio IPCA foi subindo, a gente conseguiu realizar parte dos ganhos. A gente conseguiu aumentar isso, porque quando o IPCA aumenta, também aumenta o meu cupom. E agora, esse ano, né, a gente conseguiu colocar entre 0,80 e 1 o guidance desse primeiro semestre. E aí, em julho, a gente vai publicar uhum. o do segundo semestre. E, por fim, você traz aqui uma explicação do que é a operação de cada uma das devedoras, né? Para eu ter ideia como aquilo que a gente falou, assim, o dinheiro, de onde vai vir o dinheiro que ele vai me pagar, não é um problema meu, tem que me pagar. Mas vem da operação, e aí você explica um pouco do que é cada operação de cada devedora. Isso, exato. E Prote... né para o investidor isso também. Né? É, que é. e às vezes, é um, é um ticker, é um, um número ali que não faz muito sentido, são nomes que as pessoas não conhecem tanto, né? Porque não são empresas listadas, muitas vezes, são empresas um pouco menores. Então, acho muito importante o pessoal entender o que, que é o risco dessa carteira que está sendo. Uhum. que eles estão comprando, que eles são cotistas. Né? Muito bom. Oh, roubei quase 10 minutinhos a mais e essa conversa iria muito além. Sim, aprendi muito hoje de, de, de mercado. Esse cuidado de trazer, comparar, isso foi sensacional. Eu espero que a gente tenha a oportunidade de fazer isso mais vezes. Sem acompanhar um pouco da evolução do, do BDIF também. E você que investiu, né? você que está assistindo, que putz, acredito que assim como eu tenha aprendido bastante. Então aproveite, comece a pensar na diversificação de portfólio. Comece a olhar também para os FII Infra e para o BDIF. Buffoni, obrigado. Muito parabéns, obrigado. deu aula hoje aqui, viu, professor? Eu fui só auxiliar de classe aqui. Muito obrigado aí pela hum. oportunidade, muito obrigado aí pelas perguntas, Pô, acho que foi, enfim, fico muito feliz em te poder expor isso, expor esse novo mercado, e obrigado a todo mundo que assistiu aí, até a próxima. Valeu. Valeu. Para você, obrigado pela companhia mais uma vez, sexta que vem vou estar aqui te espero em 15 horas. Grande abraço, um ótimo final de semana.